vídeo, cacetada. Tristeza nessa cara, cérebro do tempo não para. O bom da vida é ser feliz. Reflete bem com seu coração. Pra baixo eu não fico, não. Pra alegria eu peço vir. Oferecimento da operadora que o Brasil escolheu. Claro que você sabe. O tempo não para. O bom